Atenção, comunidade dançante! Vem aí! Baile dos Amigos! Com a equipe Arroz com Fumo! Old Mix! E amigos do Flashback Oficial! Um super baile para você relembrar o passado! As décadas dos anos 80, 90 e 2000! Com os DJs, DJ Toy, DJ Neném e DJ J. Alex. E na animação, Lennon Mazzei. É no Di Maria Buffet. Di Maria Buffet. Na Rua Grécia 239, na Parangaba. Apoio R-Pop, bolsas e acessórios, Abelardo Construções, Grupo Balanço das Antigas, DJ Refrigeração em Geral, Comercial Soluções, Depósito de Bebidas Musk, Xande Auto Center, MA Serviços, Panelada do Paquera, PS Impermeabilização, Amigos do Flashback do Passinho, EDS Refrigerações e Serviços, Alberto Fretes, Agilidade e Segurança, Brás Friger, Refrigeração e ar-condicionado. Mac Elvis, especializada em micro-ondas e lavadoras. Intensidade Academia. Seu objetivo é a nossa meta. Essa você não pode perder. Informações 986529506. Cuida! Venha garantir o seu. A gente se encontra por lá.